Fala galera, meu nome é Henrique Alves e sejam muito bem-vindos ao canal Sobre Muitas Coisas. Mais um vídeo super especial para falar de lançamento da Netflix e dessa vez eu vou fazer a crítica sem spoilers de um filme de terror slash que acabou de chegar na plataforma chamado O Clube de Leitores Assassinos. O longa, que é original da Espanha, vai mostrar que um assassino vestido de palhaço vai perseguir 8 jovens de um grupo de leitura que, após uma tragédia, guarda um segredo em comum. E eu já falei várias vezes aqui no canal que eu sempre gosto de levar em conta o contexto dos filmes e séries para fazer as minhas críticas e primeiras impressões. E para fazer essa crítica do filme teen de terror espanhol, eu vou levar em conta e muito o contexto da proposta do filme, pois está muito claro para mim que o longa quer entregar mortes com muito sangue e, quem sabe, colocar um medinho nas pessoas, e isso o filme faz muito bem. Isso porque a produção espanhola entrega exatamente o que ela se propõe e, além disso, ela tem um mistério bem interessante que envolve a gente, e durante todo o filme a gente quer saber quem é o palhaço assassino. E eu não vou mentir para você e dizer que o filme tem uma trama que faz a gente pensar demais para imaginar o que pode acontecer, porque ele é sim bem óbvio, mas como a intenção do roteiro é entregar mortes bem sangrentas e não teorias mirabolantes, esse fato do longa ser óbvio é um mero detalhe. Mas mesmo o roteiro não se importando em fazer a gente criar teorias, eu acabei criando uma, e eu vou falar sobre ela no vídeo de final explicado que eu vou lançar ainda hoje, e assim que ele estiver no ar, eu vou colocar o link dele na descrição, nas sugestões e na tela final desse vídeo. E eu até entendo se algumas pessoas ficarem decepcionadas com o filme, pois ele tinha um potencial de entregar muito mais que ele apresentou, até porque ele tem personagens bem interessantes, mas por ele ser curtinho, ele não consegue desenvolver bem esses personagens, principalmente a sua protagonista. E durante todo o filme, eu fiquei imaginando que ele poderia ter sido uma baita série de terror slash, com cada episódio trazendo a morte de um personagem. E apesar de alguns erros, eu gostei sim do longa espanhol. Eu até tinha lido uma opinião no Twitter sobre ele e estava pensando que o filme seria uma grande bomba, mas não é, pois o longa tem uma história bem interessante e entrega exatamente o que se propõe. E você, já assistiu o Clube de Leitores Assassinos? Gostou do que viu? Tem uma opinião igual ou diferente da minha? Descobriu o filme depois desse vídeo? Deixa aqui nos comentários! Gostou do vídeo? Curta o vídeo, compartilhe o vídeo, isso é muito, mas muito importante para o crescimento do canal. E eu sempre gosto de lembrar, se você curte filmes e séries, esse é o canal certo para você. Pode se inscrever sem medo. Me siga nas redes sociais, que é o @HenriqueAlvesTV. Um grande abraço e até o próximo vídeo. Valeu, galera. Fui!